Fala galera, professor Eris Barros na área, para a gente iniciar a nossa segunda aula, né, de um curso aí que eu estou promovendo aqui no Instagram de lei de execução penal, beleza? Deixar a galera aí ser notificada, né, daí uns 2 minutinhos no máximo, para a gente comentar aqui. Alguns pontos da lei de execução penal, tá? Deixa eu ver quem tá entrando aí ao vivo, online, né? Ricardo Gaspar, Bertone Maradona, é isso mesmo? É Renata Mello, Alan Freitas, Feliz Natal, Daniela, deixa eu ver quem mais. Brena Vasconcelos, Valdemir, massa, uma galera aí entrando, tá? Né? E aproveitando o ensejo, né? 25 de dezembro. Feliz Natal a todos, né? Espero aí que tenham aproveitado de fato a noite natalina. Beleza? Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. Errei só um em Goiás. Massa, Ricardo. Show de bola, meu irmão. Tamo junto, viu? Bora, Thiago. Tranquilo? Show, meu irmão. Galera, vamos lá. Sem mais delongas, né? Feriado, dia 25 de dezembro. Vou iniciar aqui a nossa segunda aula de lei de execução penal, tá? Vou tentar ser o mais breve possível, o mais objetivo possível, porém, né, sem perder a qualidade. Beleza? Tópicos que eu anunciei no Instagram: regime inicial do cumprimento de pena, regime inicial fechado, necessidade ou não de exame criminológico, né? E a classificação do preso, beleza? Vou aqui desativar os comentários para que a gente realmente possa focar na nossa aula, beleza? Desativar aqui os comentários, daqui a pouco eu ativo novamente e aí a gente tira algumas dúvidas. Vamos lá. Quero que você pegue o seu material, pegue a sua lei de execução penal, pegue o seu código penal e vá folheando comigo, tá? Para que a gente possa entender. O que foi que eu comentei a aula passada, né, cara? Na aula passada, eu comentei a introdução da lei de execução penal. Falei dos conceitos, do conceito da LEP, falei dos sujeitos da execução penal, comentei sobre as finalidades da pena, enfim, introduzi a LEP. Agora, vamos entender em que momento de fato a LEP se aplica. Imagine a seguinte situação: uma pessoa foi presa por um crime de homicídio, por exemplo, homicídio simples. Preso em flagrante, esse flagrante aí foi convertido em prisão preventiva, massa. O cara ficou preso, no meu exemplo, né? Ficou preso aí durante o processo e foi condenado. E foi condenado. Se ele estava preso provisoriamente, se ele estava preso provisoriamente, ele deveria ir, de acordo com a lei de execução penal, para um estabelecimento prisional que abriga preso provisório. Esse estabelecimento é a cadeia pública. Portanto, de acordo com a lei de execução penal, uma vez que a pessoa é presa preventivamente, né, temporariamente, está presa ali provisoriamente, ela será recolhida a uma cadeia pública. Eu vou direto ao ponto. Quando ele é condenado, ocorreu todo o processo e de fato aquele sujeito foi condenado. Qual é o procedimento a ser adotado? Vamos lá. No momento da condenação, repito, no momento da condenação, o juiz vai aplicar uma pena. No meu exemplo, o crime é de homicídio. Simples, pena 6 a 20 anos de reclusão. Então, o juiz tem um patamar mínimo de 6 e um patamar máximo de 20 anos, de acordo com a pena em abstrato. Quando o juiz vai aplicar a pena, ele analisa alguns fatores. Vamos entender aqui, na leitura do dispositivo legal, como é que isso se aplica. Por exemplo, pegue a sua lei de execução penal, artigo 110. O artigo 110 da lei de execução penal nos dá essa orientação e diz assim, ó: o juiz, na sentença, estabelecerá o regime no qual o condenado iniciará o cumprimento da pena privativa de liberdade.
observado o disposto nos artigos 33 e seus parágrafos do Código Penal. Portanto, na condenação, o juiz vai dizer qual é o regime em que ele vai cumprir. Professor, quais são os regimes que nós temos? Aí eu te convido a ir lá para o Código Penal. No Código Penal, artigo 33 e seus parágrafos, ele vai nos trazer essa diretriz. Aí eu vou abrir aqui o nosso Código Penal, artigo 33, que fala dos regimes, tá? Vou comentar especificamente o parágrafo 4º. Artigo 33, parágrafo 4º. Diz assim, ó: a determinação do regime inicial de cumprimento de pena far-se-á com observância dos critérios no artigo 59 deste Código. Vamos lá. Eu acabei de citar que uma pessoa foi condenada por homicídio. Pena, reclusão de 6 a 20 anos. Reclusão de 6 a 20 anos. Perceba que eu tenho um lapso aí, um intervalo bem grande. 6 e 20 anos. O juiz vai aplicar a pena, observando, lembra da aula passada, o princípio da individualização da pena. O juiz vai aplicar essa pena com base nos critérios do artigo 59 do Código Penal. Lá no 59 do Código Penal, eu tenho assim, ó: fixação da pena. O juiz, atendendo à culpabilidade, aos antecedentes, conduta social, personalidade, motivos, circunstâncias e consequências do crime, bem como o comportamento da vítima, estabelecerá, conforme seja necessário e suficiente, para reprovação, ou seja, é a finalidade retributiva e prevenção, finalidade preventiva. Perceba que as aulas se encaixam. Portanto, o juiz, com base nesses critérios, vai aplicar uma pena entre 6 e 20 anos. Portanto, citei o artigo 110, fui para o artigo 33, parágrafo 33, deixa eu voltar aqui, parágrafo 33, parágrafo 4º, desculpa, parágrafo 3º, depois fui para o 59. Todos esses artigos são interligados. Daí porque eu digo sempre em sala, não, eu particularmente não sigo a ordem dos artigos. Eu monto uma ideia, monto uma cronologia e vou aplicando o artigo no caso concreto. Beleza? Portanto, o cara foi condenado e o juiz aplica uma pena entre 6 e 20 com base nas circunstâncias do artigo 59 da lei do Código Penal. Professor, beleza, entendi que o juiz vai aplicar a pena. E como que ele vai saber se a pena é de reclusão ou de detenção? Olha que interessante. Muitas bancas de concurso, por exemplo, CESP, VUNESP, AOCP, Instituto AOCP, elas sempre cobram: ah, o crime tal é punido com reclusão, tal crime punido com detenção. Beleza, mas qual a diferença de reclusão e detenção? Qual é a diferença de reclusão e detenção? A diferença está no início do cumprimento da pena. Professor, mas quem determina se é reclusão ou detenção? Quem determina se é reclusão ou detenção é o próprio tipo penal. No preceito secundário, lá eu voltei. Exemplo: crime de homicídio, reclusão. Crime de ameaça, detenção. O tipo penal, ele vai dizer se é reclusão ou detenção. Reclusão ou detenção. Como regra, a reclusão para os crimes mais graves, a detenção menos graves. Em tese, essa é a lógica. Voltando ao foco, o juiz aplica a pena com base nas circunstâncias do artigo 59 do Código Penal e estabelece o regime. Pergunta é: como que o juiz, qual é o critério que o juiz vai usar para estabelecer o regime de cumprimento de pena? O critério é de acordo com a quantidade da pena aplicada. Por exemplo, ó, temos aqui no artigo 33 do Código Penal. Ele fala assim, ó, 33 caput. A pena de reclusão deve ser iniciada, deve ser cumprida em regime fechado, semiaberto ou aberto. A de detenção em regime semiaberto ou aberto.
Aqui o legislador traz a diferença entre reclusão e detenção. Além de um rigor mais grave, digamos assim, além de um cumprimento mais grave, a grande diferença de reclusão e detenção está no início do cumprimento da pena. Se o crime, na pena em abstrato, no tipo penal secundário, ele é punido com reclusão, ele pode iniciar em regime fechado, pode iniciar em regime semiaberto, pode iniciar em regime aberto. Se for detenção, ele pode iniciar em regime semiaberto ou aberto. Repito, reclusão, a diferença para detenção está no início do cumprimento da pena. Reclusão pode iniciar no fechado, semiaberto ou aberto. Detenção, semiaberto ou aberto. Beleza, mas qual é o critério que o juiz utiliza para aplicar? Regime fechado, semiaberto ou aberto. A quantidade da pena aplicada. Eu comentei que no crime de homicídio a pena é de 6 a 20 anos. 6 a 20 anos. Um outro exemplo, tá? Crime de tortura, pena de 2 a 8 anos. Aí aqui o Código Penal traz os critérios para diferenciar o regime. Diz assim, ó, parágrafo 1º. Considera-se regime fechado a execução da pena em estabelecimento de segurança máxima ou média. Parágrafo 2º, que é o nosso dispositivo legal. As penas privativas de liberdade deverão ser executadas de forma progressiva, segundo o mérito do condenado, devendo observados os seguintes critérios. Aí eu tenho aqui, ó. Item A. Condenado a pena superior a 8 anos, deverá começar regime fechado. Ou seja, se o juiz aplica uma pena, como regra, 12, 15, 20 anos, regime fechado. Olha o B. Pena condenado não reincidente, cuja pena seja superior a 4 e não exceda a 8. Poderá, desde o início, cumpri-la em regime semiaberto. Se a pena fica entre 4 e 8 e ele não é reincidente, regime semiaberto. C. Condenado não reincidente, cuja pena seja igual ou inferior a 4 anos, regime aberto. Ou seja, se a pena é inferior a 4 anos, ele não é reincidente, regime aberto. Portanto, regime fechado, pena superior a 8 anos, semiaberto, não reincidente, entre 4 e 8. Aberto, não reincidente, abaixo de 4. Nesse caso, o juiz estabelece o regime. Portanto, o que foi que eu já comentei até agora para você que chegou agora, né? O cara foi condenado. Volta o foco, tá? Volta o foco. A pessoa praticou um crime, exemplo, homicídio, foi preso preventivamente. Preso provisório, vai para a cadeia pública. Beleza, tá na cadeia pública, e aí tá no julgamento, ele foi condenado. Na condenação, o juiz vai estabelecer qual o regime? Artigo 110 da Lei de Execução Penal. E aí que aquela pena pode ser de reclusão ou detenção. A diferença de reclusão para detenção está na... Galera, a outra parte, né, reiniciei aqui o vídeo, a live, a outra parte salvei lá, tá, pra quem aí não viu. Tá travando ainda, né? Ainda está travando, manda teu feedback, tá de boa aí. Deixa eu ver, manda teu feedback, está travando, como é que tá o áudio. Show de bola, posso continuar então? Show de bola, beleza. Travou em que parte? Aí eu retomo o raciocínio, tá? Travou em que parte? Eu vou aqui retomar o raciocínio, 2 minutos no máximo, e aí a gente dá continuidade, beleza? Vamos lá. O que foi que eu comentei aqui? Vamos lá. Imagine que uma pessoa foi presa em flagrante, homicídio simples, preso preventivamente, vai para uma cadeia pública, vai para uma cadeia pública, para preso provisório, beleza?
foi condenado, no momento da condenação, nós vamos aplicar ao artigo 110 da Lei de Execução Penal, que afirma que o juiz, na sentença, vai estabelecer o regime de cumprimento de pena. Beleza? Regime de cumprimento de pena. Massa, entendi. Regime de cumprimento de pena. Observado o disposto, artigo 33 da Lei do Código Penal. Lá no 33, eu tenho os regimes, né? Fechado, semiaberto ou aberto. E lá eu tenho a diferença entre reclusão e detenção. Tá. Vou aqui desativar os comentários, só coraçõezinhos para visualizar que vocês aí estão aí, beleza? Só coraçõezinhos para a gente visualizar que não travou, certo? Deixa eu ver. Coraçõezinhos. Massa. Show. Enfim. Massa. Só coraçõezinhos para eu visualizar que não travou. Show de bola. Massa. E aí que o cara, o juiz aplica a pena, né, no artigo 110, observado o disposto no artigo 33 do Código Penal. No 33 do Código Penal, ele traz a diferença de reclusão para detenção. A diferença está no início do cumprimento da pena. Se a pena é de reclusão, pode iniciar no fechado, semiaberto ou aberto. Se é de detenção, pode iniciar no semiaberto ou aberto, salvo a necessidade de transferência para o fechado. Perceba, o condenado à pena de detenção, ele pode sim cumprir a pena em regime semiaberto. Ele não pode iniciar no regime semiaberto. Mas se ele está no semiaberto, pratica uma falta grave e regride, aí vai para o fechado. Ficou claro isso? Repetindo. A diferença de reclusão para detenção está no início do cumprimento da pena. Reclusão pode iniciar no fechado, semiaberto ou aberto. Detenção pode iniciar no semiaberto ou aberto, salvo a transferência para o fechado. O cara está no regime semiaberto, praticou uma falta grave e é transferido para o fechado. Massa! Aí ele pode cumprir lá. Beleza, como é que o juiz, né, vai dizer qual é o regime, se é fechado, semiaberto ou aberto? Temos diferenças que eu vou comentar com vocês em outro momento. A diferença de fechado, semiaberto e aberto, que o juiz vai usar como critério para escolher, está no quanto da pena aplicada. Se a pena aplicada excede a 8 anos, fechado. Se o réu é primário, ou seja, não reincidente, e a pena fica entre 4 e 8, semiaberto. Se o réu é não reincidente, ou seja, primário, e a pena fica abaixo de 4, semiaberto. Beleza, o cara foi condenado, o juiz deu a martelada. O que é que vai acontecer? Vá lá para a Lei de Execução Penal, que nós vamos analisar o artigo 105. Olha o que o artigo 105 fala. Transitado em julgado, sugestão, tá? Anote os artigos, embora você não consiga acompanhar agora. Porque os artigos nessa ordem te ajudam muito a entender a matéria. Eu comecei pelo artigo 110, pulei para o 33, parágrafo 4º, depois 33, caput, e agora 105, porque ele fala assim, ó. Transitado em julgado a sentença que aplicar a pena privativa de liberdade, se o réu estiver ou vier a ser preso, o juiz ordenará a expedição de guia de recolhimento para a execução. Ou seja, quando o juiz aplica a pena e condena ele, um dos documentos para que aquela pessoa que agora é condenado seja recolhida ao cárcere é a guia de recolhimento. Nessa guia de recolhimento, conforme consta o artigo 106, ela conterá o nome do acusado, sua qualificação civil, né, e o número de registro geral, o inteiro teor da denúncia e a sentença condenatória, bem como a certidão transitada em julgado, informações sobre os antecedentes e grau de instrução, data de terminação da pena, outras peças do processo. Com a guia de recolhimento, ele é dirigido a uma unidade prisional. Antes de comentar para qual unidade prisional ele vai, coraçõezinho só para eu ver, massa. Antes,
de eu comentar para qual unidade prisional, eu quero comentar com vocês sobre a obrigatoriedade de o condenado por crime hediondo equiparado iniciar a pena em regime fechado. Professor, ressalta a lei dos crimes hediondos e ressalta também a lei de tortura que o condenado por crime hediondo equiparado irá iniciar o cumprimento da pena em regime fechado. Olha que interessante você entender a legislação. Eu acabei de comentar que o regime pode ser fechado, semiaberto ou aberto. De acordo com o quê? Com a quantidade da pena aplicada e as circunstâncias do caso concreto. Ou seja, quem escolhe é o juiz. É o juiz quem escolhe se o regime é fechado, semiaberto ou aberto, conforme a quantidade da pena e as circunstâncias pessoais, por exemplo. Beleza. A lei de tortura e a lei dos crimes hediondos, elas trazem a obrigatoriedade do regime inicial fechado. Perceba. Quando eu tenho obrigatoriedade do regime inicial fechado, estamos retirando do juiz a possibilidade de ele analisar o caso concreto se aquela pessoa inicia no regime fechado, semiaberto ou aberto. Ou seja, volta para a aula 1. Há uma ofensa ao princípio da individualização da pena. Foi por esse motivo que o STF, julgando a lei dos crimes hediondos, onde traz a previsão do regime inicial obrigatório fechado, foi por isso que o STF considerou inconstitucional. Porque perceba, quando o juiz condena, o juiz escolhe com base no caso concreto, com base na pena aplicada, qual é o regime. Não interessa o crime de tortura, de homicídio, sei lá, de tráfico, por exemplo, tá? 5 a 15 anos, de 1, de 2 a 8 anos. Pode ser o semiaberto, pode ser o fechado ou aberto, de acordo com o caso concreto. É por isso que o regime inicial obrigatório fechado para os crimes hediondos equiparados é inconstitucional. Beleza até aqui? Tranquilo? Ativa nos comentários para saber se você está aí e se está tudo bem. Vai, manda o feedback aí. Porque eu tenho um comentário massa para falar sobre isso, tá? Sobre regime inicial fechado. Dúvidas? Todo mundo por aí? Show de bola. Massa, meu irmão. Show de bola. Valeu, Célio. Aline, show de bola. Vamos lá, então. Professor, olha que interessante. Eu acabei de comentar que na lei dos crimes hediondos, o STF declarou inconstitucional o regime obrigatório fechado. Cuidado. Na prova, se a questão for de crimes de tortura, você leva em conta a letra de lei. Você leva em conta a letra de lei. Olha que interessante. Vou abrir aqui a lei de tortura. Lei de tortura. Lei de tortura. Olha que interessante. Existe alguma súmula sobre essa decisão? Existe uma decisão, tá? Aliás, tem até uma súmula também, tá? Que é a súmula vinculante número 56. Sabe se é essa aqui mesmo? Súmula vinculante 56. Não, é 14, 26, eu acho. 26. É isso mesmo. Ó, a súmula vinculante 26, ela fala assim, ó, só para fundamentar que o regime inicial obrigatório fechado é inconstitucional. Fala assim, ó, súmula vinculante 26. Para efeito da progressão de regime, no cumprimento da pena por crime hediondo equiparado, o juízo da execução observará a inconstitucionalidade do artigo 2º. Beleza? Tá. Mas o que eu quero comentar contigo é assim, ó. Se a questão referente a regime inicial de pena for na lei de tortura, para fins de prova, o entendimento é outro. Vou explicar por quê.
A lei de tortura traz no parágrafo 7º, artigo 1º, o seguinte texto. O condenado por crime previsto nessa lei, salvo na hipótese do parágrafo 2º, iniciará o cumprimento da pena em regime fechado. Presta atenção. Repito. Lei de tortura. Parágrafo 7º, artigo 1º. O condenado por crime previsto nessa lei, salvo na hipótese do parágrafo 2º, iniciará o cumprimento da pena em regime fechado. Para fins de prova, adote a letra de lei, se a questão for de lei de tortura. Esqueça o STF, exceto se a banca perguntar, de acordo com o entendimento do STF. Se não, adota a letra de lei. Professor, como é que as bancas costumam cobrar? Elas costumam cobrar aqui, ó, nessa exceção, salvo na hipótese do parágrafo 2º. Se a sua banca afirmar, por exemplo, o seguinte, se ela afirmar o seguinte, o condenado por crime previsto nessa lei, salvo no caso de tortura omissiva, iniciará o cumprimento da pena em regime fechado. Correto. Agora, se ela trouxer assim, ó, olha que interessante. Cadê? Se ela trouxer assim, ó, o condenado por crime de tortura, quando resulta em lesão corporal de natureza grave ou gravíssima, iniciará o cumprimento da pena em regime fechado. Quando a tortura resulta em lesão grave ou gravíssima, nós temos a tortura qualificada. Perceba que aqui é letra de lei. Ela pegou apenas uma hipótese. E você também vai considerar como correto. Esse item que eu acabei de comentar foi da questão de agente penitenciário de Santa Catarina de 2019. Tem um mês. Esse item foi considerado correto. Repito. Para fins de letra de lei, nos crimes de tortura, na prova, leva em consideração a literalidade do dispositivo legal. Esquece o STF, salvo se a banca cobrar de acordo com o STF. Esse entendimento é adotado em diversas bancas. Por exemplo, quando eu acabei de lembrar, PM Paraíba 2018, mesmo item. Deu para entender isso? Questão que derruba uma galera sobre o regime inicial fechado. Deu para entender? Dúvidas? Coraçõezinhos? Travou? Coraçõezinhos? Oi? Essa banca foi... Deixa eu ver qual foi a banca mesmo do... Esqueci o nome da banca, ó, irmão. Deixa eu ver aqui, pesquisar aqui. Santa Catarina. AGPEN. 2019. Beleza, ficou alguma dúvida? Tá aí, portanto... Sobre o regime inicial fechado, tá? Regime inicial fechado. Beleza? Vamos seguindo. E aí eu pergunto. Nesse caso, ainda falando sobre início de cumprimento da pena. Nesse caso, o exame criminológico é facultativo ou obrigatório? Pergunta é. Dentro do contexto, olha o que eu estou construindo com você. O cara foi condenado, juiz aplicou a pena e escolheu o regime. Falei já da obrigatoriedade, FEPES é a banca, viu? Isso mesmo, Nájila, é isso? Valeu, Nájila, muito obrigado. O juiz aplicou a pena, escolheu o regime. E aí eu comentei, fiz um parênteses, né? Sobre o regime inicial fechado. Seguinte, beleza? Pergunta é... O exame criminológico, repete, súmula vinculante 26, tá? Quem é esse é o Carlos, súmula vinculante 26. Vamos lá. O exame criminológico, ele é obrigatório ou facultativo? É obrigatório ou facultativo?
Cuidado, uma galera erra isso. O exame criminológico no início de cumprimento de pena, ele pode ser obrigatório ou facultativo. O exame criminológico no início de cumprimento de pena, ele pode ser obrigatório ou facultativo. Pega a tua lei de execução penal, artigo 8º, ele vai dizer assim, ó: o condenado ao cumprimento da pena privativa de liberdade em regime fechado será obrigatoriamente, será submetido a exame criminológico para obtenção de elementos necessários a uma adequada classificação e com vistas à individualização da pena. Portanto, na condenação, se a pena, se o regime for fechado, o exame criminológico é obrigatório. Agora, se o regime for o semiaberto, o exame criminológico, ele é facultativo. Não, Felipe, não, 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 Felipe. Ele está falando que é obrigatório nesse caso fechado, beleza, é isso mesmo. Tá. Repetindo, ó. Regime fechado, no início do cumprimento da pena, início do cumprimento da pena, ele é obrigatório. Semiaberto é facultativo. Não confunda com a necessidade ou não de exame criminológico para progressão de regime. Para fins de progressão de regime, ele pode ser obrigatório ou pode ser. Desculpa, tá? Para progressão de regime, ele será sempre facultativo. Para progressão de regime, ele será sempre facultativo. Nesse sentido, duas súmulas. Súmula vinculante 26, né? E cadê? Súmula 439 do STJ. Repetindo, tá? No início de cumprimento de pena, início do cumprimento da pena, o exame criminológico será obrigatório para regime fechado. Será facultativo para o regime semiaberto. Agora, para fins de progressão de regime, será sempre facultativo. Sempre facultativo. Nesse sentido, duas súmulas. Súmula vinculante 26 e súmula 439 do STJ. 439 do STJ. Beleza, galera? Repetindo toda a estrutura. Foi preso, praticou um crime. Foi preso preventivamente, cadeia pública. Foi condenado, aplicou a pena, o juiz escolhe o regime. Falei da obrigatoriedade ou não do regime inicial obrigatório fechado, né? Comentei sobre isso. E aí, comentei agora o exame criminológico. Beleza, professor. Depois que ele está lá no fórum. Depois que ele está lá no fórum, ele foi condenado, passou por todo esse procedimento que eu acabei de comentar. Todo o procedimento. Ele vai para onde? Ele vai para qual unidade prisional? Depende. Olha que legal. O cara foi condenado, está lá no fórum, foi condenado. Ele vai para onde, meu amigo? Ele vai para onde? Depende. Se ele for condenado a um regime fechado, ele vai para uma penitenciária. Ele vai para uma penitenciária. Se o regime for fechado, ele vai para uma penitenciária. Se o regime for semiaberto, ele vai para uma colônia agrícola, industrial ou mista. Se o regime for aberto, ele vai para a casa de albergado. Professor, artigos para a gente fundamentar no nosso material. Vamos lá, artigos. Artigo 87, artigo 87 até o artigo 90 vai tratar das regras da penitenciária. Diz o artigo 87, a penitenciária destina-se ao condenado em regime fechado. Colônia agrícola, industrial ou mista ou similar, artigo 91 e 92 na Lei de Execução Penal. A colônia agrícola, industrial ou similar destina-se ao cumprimento do regime semiaberto. 93. Casa de albergado, né? A casa de albergado destina-se ao cumprimento da pena privativa de liberdade em regime aberto. Agora, tem uma unidade prisional que poucos conhecem.
O que eu acabei de comentar é verdade. Ele é condenado. Ele pode ir para uma penitenciária, se o regime for fechado. Pode ir para uma colônia agrícola, se for semiaberto. Ou para casa de albergado, se o regime for aberto. Agora, antes de ele ir para qualquer das unidades que eu citei, ele vai para uma unidade específica. Ele vai para uma unidade específica. E essa unidade específica é o centro de observação. Portanto, o cara foi condenado, ele vai para o centro de observação e depois, olha que interessante, depois vai para a penitenciária, se o regime for fechado, colônia agrícola semiaberto, casa de albergue ou albergado, regime aberto. Agora, antes de ele ir para qualquer das três, de acordo com o regime, ele vai para um centro de observação. O centro de observação é uma unidade prisional que vai receber o preso, que vai fazer a transição, o encaminhamento do preso para o seu respectivo local de destino. Artigo 96, artigo 97 e 98 da Lei de Execução Penal trazem a previsão do centro de observação, que nós comentamos aula passada. O cara é condenado e vai para um centro de observação e de lá vai para as unidades. Olha o que diz o artigo 96. No centro de observação, realizar-se-ão os exames gerais e o criminológico, cujos resultados serão encaminhados a uma comissão técnica de classificação. Professor, o que seriam exames gerais? Reconhecimento de voz, tatuagens, foto, digitais, todos os dados que possam identificar aquele preso. Exames médicos, clínicos, psicológicos, odontológicos, todos os exames. E o criminológico. Lembra? O exame criminológico, ele serve para individualizar a conduta, a personalidade, o perfil do preso. Princípio da individualização da execução penal. Princípio da individualização da execução penal. O exame criminológico, no início de cumprimento de pena, ele é necessário, ele é obrigatório se o regime for fechado e facultativo se o regime for semiaberto. E ele será realizado no centro de observação, dentro dessa unidade, por uma comissão técnica de classificação. Professor, aqui no Ceará existe? Sim. Para quem não sabe, né, eu sou policial penal aqui do Ceará. E nós temos sim um centro de observação que nós chamamos aqui de CETOC, Centro de Triagem e Observação Criminológica. Porém, o CETOC é recente, tá? Ele é novo, deve ter uns 5 anos, 6 anos no máximo, 2013, 2014. Antes disso não havia CETOC aqui. Antes disso não havia. E eu te pergunto, onde eram feitos os exames criminológicos? Os exames criminológicos eram feitos na própria unidade prisional. Porque isso a LEP dispõe, artigo 98. Os exames poderão ser realizados pela comissão técnica de classificação na falta de um centro de observação. Lembra, eu comentei há minutos atrás que o cara foi condenado a um regime fechado, semiaberto ou aberto, ele vai para uma unidade prisional. Mas antes disso, CETOC. Imagina que não tenha um CETOC. Então ele vai direto para a unidade prisional. E lá na unidade prisional de destino, será feito ou não o exame criminológico para individualizar essa conduta. E aí eu te convido a ir para o artigo 84 da LEP, porque lá vai tratar da separação do preso. Não é porque o cara foi condenado a um regime, condenado por crime de tráfico, que ele vai ter que ficar com todos os condenados por tráfico. Existem chefões do tráfico. Existem laranjas do tráfico. Existem mulas do tráfico. Cada um com um perfil diferente. Então, o artigo 84, combinado com o artigo 5º, combinado com o artigo 98, né, que acabei de comentar com vocês, traz toda essa sistemática de separação de presos.
Ficou claro, meu amigo? Que aula massa, que aula bem completa para você. Bem completa para você. Deixa eu ver se você está por aí. Coraçõezinhos para a gente manter essa atividade. Show de bola! Massa, galera! Massa, massa, massa! Alguma dúvida? Ó, a nossa aula de LEP hoje termina aqui. Eu achei que fosse dar tempo de comentar sobre as unidades prisionais, mas não deu, tá? Até para não esticar muito, ficar muito cansativo. É, a live vai ficar salva por 24 horas aqui no Instagram. E na próxima live sobre lei de execução penal, que eu vou dizer a data ainda, né? Como você sabe, pelo menos uma vez por semana eu estou aqui com vocês falando de LEP. Eu vou comentar detalhadamente de regimes, o que é cada regime e cada unidade prisional. Próxima live, anota aí, unidades prisionais. Unidades prisionais. Perceba que a aula é toda sincronizada. Introduzi a LEP, falei do contexto até ele chegar na unidade prisional, vou comentar sobre as unidades e aí eu vou comentando ponto a ponto. Beleza? A ideia de fato é que eu consiga abordar aí a LEP para você de forma gratuita, para que você realmente aí compreenda. Que eu considero, né, a melhor lei do teu edital. Cara, LEP é muito massa. Eu até brinco aí com a galera e falo assim, cara, se você, exame criminológico, né, Gabriel, súmula vinculante 26 e súmula 439, vinculante 26 e 439. Quem é essa aqui? É Nádia. Ah, beleza, sim. Nanda Pinheiro, boto sim, tá? Vou colocar nos comentários lá os artigos que eu utilizei aqui para vocês irem acompanhando, beleza? Valeu, Manguinha! Sim, cara. Sim, eu brinco sempre em sala, né? Galera, se você lê em casa a LEP sozinho e entende, um dos três, ou tu foi preso, ou tu foi preso. Ou tu é visita de preso, ou tu é agente penitenciário, policial penal, porque a LEP, ela ocorre em um contexto estranho ao nosso. Então é natural que você realmente não compreenda a lei de execução penal, tá? Não compreenda a lei de execução penal sozinho. E aí, a minha missão aqui é te auxiliar, é te ajudar para que realmente você não tenha medo dessa lei linda, maravilhosa que é a lei de execução penal, beleza? Galera, vamos lá. Aula finalizada, tá? Aula finalizada. Próxima aula, que eu não sei o dia ainda, mas eu vou dizer para vocês. Vou comentar sobre unidades prisionais. E aí eu quero bater só um papo aqui rápido, tá? Bem rápido, sobre as alterações. Eu sei que muita gente perguntou aí, e eu vou comentar aqui de forma bem breve. Ó, vamos lá. Professor, quando surge uma alteração, eu devo ficar desesperado? Na minha opinião, não. Vou explicar por quê. A galera se desespera. Ai, meu Deus, desaprendi tudo. Ai, meu Deus, vou ter que estudar tudo de novo. E fica chorando. E é um mimimi. Galera, muitas vezes, de todas as leis, exceto essa, tá? Do pacote de crime. De todas as leis aí que foram alteradas, foram dois artigos, três artigos no máximo, meu amigo. No máximo. Três artigos, você pega a lei, acrescenta no papel mesmo e estuda. E o bizu? Por que que eu não vou comentar hoje as alterações? Primeiro, porque eu cheguei da barraca agora 8h30 da noite. Descansei ali duas horinhas e vim pra cá. Não deu, honestamente, não deu tempo. Eu li de forma superficial, mas de forma detalhada, aprofundada, não ainda. E aí que eu preciso ler, estudar, preciso ver outros posicionamentos de outros professores para aí sim chegar aqui e dar uma opinião, tá? Mas para fins de prova, galera, na boa, isso é ótimo, meu amigo. Isso é ótimo. Vou explicar por quê. A banca vai cobrar a porra da letra de lei pura. Ponto. Repito. Quando cai a alteração, é letra de lei pura e nada mais. E nada mais. Se essas alterações caírem na sua prova daqui a um mês, agradeça, porque não tem jurisprudência, não tem doutrina pacificada, não tem doutrina consolidada, não tem súmula, não tem divergência abundante.
Galera, é letra de lei. Ah, professor, alterou um artigo. Massa, meu irmão. Pega a porra da lei, escreve o artigo. Imprime o artigo, cola. Cara, é um artigo. Tu não precisa desaprender tudo. A galera exagera. Ai, meu Deus do céu. Tenho que desaprender tudo. Ressalto, tá? É com exceção, repito, com exceção do pacote anticrime, que realmente foi aliás, foram muitas alterações. Fora esse aqui, aqui eu concordo. Aqui eu concordo. Agora, professor, deixa eu ver qual foi a lei. O Estatuto do Desarmamento, antes do pacote de crime, né? Antes do pacote de crime, foi alterado. Cara, foi um artigo. Artigo 5º, parágrafo 5º, e dois artigos, desculpa. 5º, parágrafo 5º e artigo 26, eu acho. Mixaria, pouca coisa. Agora, os demais, velho, isso aqui de fato, pacote de crime foi bastante alterado. Agora, quando cair na sua prova, letra de lei pura. Então, sem desespero, sem choro, sem vela, sem mimimi, pega a lei, já fiz isso, tá? Imprimi a lei, começa a ler, rabiscar, começa a pesquisar e pronto. Daqui a 2, 3, 4, 5, 6 meses, se cair na sua prova, vai cair a letra de lei pura. Tu não tem que recorrer para livro, exceto se você for professor. Tu não tem que recorrer para livro, exceto se você for advogado da área. Concordo. Tu não tem que recorrer para livro, exceto se você for fazer a OAB. Agora, concurso da nossa área, precisa não. Ah, vou fazer juiz federal, precisa? Sim, concordo. O resto, precisa não. Beleza? Tranquilo? Vou ficando por aqui, tá? Tô cansado pra caralho, mas foi massa a lei aí. Consegui abordar os tópicos que eu me propus, né? Ficou faltando estabelecimento prisional. Vai ficar para a próxima aula e aí eu comento de forma detalhada e digo aqui como ocorre no nosso contexto penitenciário. Beleza? Vou ficando por aqui. Valeu, Rafael. Valeu, Rubens. Valeu, Valdênia. É isso mesmo? É, não. Van, certo. Jonathan, Rafa, Michel, Max. Valeu, Michel. Fabi. Valeu, galera. É isso, tá? A live vai ficar lá. Saiba, salva por 24 horas. Qualquer dúvida, estou no direct. Beleza? Valeu. Forte abraço. Até a próxima.